saindo de Belo Horizonte com a aviação Cometa às 9 da manhã, chegando às 16h30, você, no ônibus leito, pagará R$199,99. Agora, se você quiser viajar na categoria semi-leito, é o mesmo ônibus, só que agora você vai viajar no semi-leito, você paga R$119,99. Não quer viajar com a aviação Cometa? Existe a opção da aviação Útil, que você sairá às 10h20 da manhã, com previsão de chegada no Rio de Janeiro às 18h30. São 8 horas e 10 minutos de viagem. Um ônibus na categoria semi-leito estava 268. Olha, tem promoção aqui. Então não perca tempo, acesse o link. Se você está mesmo planejando viajar para o Rio de Janeiro, saindo aí de Belo Horizonte, na categoria semi-leito da aviação Útil, R$123,19. Ou então você pode escolher a categoria leito no ônibus saindo às 10h20, chegando às 18h30. Aqui, de R$302,40, sairá por R$151,19.